da cidade em apenas 24 horas. Hoje, Gotham depende de apenas um homem para nos salvar. O Espantalho tá fazendo isso no Halloween. Acho até que ele tem senso de humor. Finalmente, Gotham pertence às pessoas certas. Não vamos devolver. Desocupa? Que se dane isso. O Espantalho não me assusta. Imaginei, Verutin, que o Duas Caras e o Pinguim se uniriam. É, vamos ver quanto tempo isso vai durar. Vou te falar uma coisa, isso nunca aconteceria na época do Coringa. Você está esquecendo que todos eles têm uma coisa em comum. Uma coisa que todos odeiam mais do que eles mesmos. O Batman. Exatamente. Acho que eles vão deixar as diferenças de lado se isso significar acabar com aquele maluco de vez. Cadê a Arlequina? Ela sumiu depois que Arkham City fechou. Preciso encontrar Gordon no Bat-Sinal. Ele precisa da minha ajuda. Parece que foi crucificado. Conhecendo o Leroy, ele foi e olhou. Claro que olhou. Ele tem fotos dessa parada no celular dele. Ele é doente. Não consigo acreditar que eles tiraram todo mundo. É o Batman! Vai morrer, aberração! O morcego tá solto pra cima dele! Aqui, você!
Ah!